E vocês sabiam que essas letras todas juntas formam o alfabeto? Isso mesmo, esse monte de letrinhas juntas formam o alfabeto. E nós precisamos aprender essas letras para a aquisição da escrita e da leitura. Através das letras nós aprendemos a escrever os nossos nomes. E você sabia também que todas essas letras produzem um som? Isso mesmo! Essas letras, cada uma tem um som diferente. E hoje nós vamos aprender. Tudo que a gente fala, podemos escrever com as letras do alfabeto. Por isso é muito importante nós aprendermos cada uma delas. Vem comigo! Esta é a letra A. A letra A produz um som assim. A, tim, igual como nós vamos espirrar. A, tim. Repete aí. A, tim. E também a letra A produz outro som também. Esta menininha, ela está com uma interrogação na cabeça porque ela tem dúvidas. Então ela diz assim: professora Neide, não entendi. Agora eu entendi. Produz aí o som. Muito bem. Esta é a letra B. E o som da letra B é o som de uma bomba explodindo. Vamos lá comigo. B, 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 B. Repete aí comigo. B, B. Igual uma explosão. B, bum. Esta é a letra C. Você pode ouvir o som da letra C quando o ovo está quebrando e o pintinho vai nascer. Pode repetir? Então o som da letra C é... Faça comigo. É a letra D. E podemos ouvir o som da letra D lá no comecinho da campainha. O som da letra D. D, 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 D. E faça comigo. D. Pode repetir? D. Novamente. D. Esta é a letra E. E podemos ouvir o som da letra E quando estamos felizes. E. Ouviram? E. Isso mesmo, quando estamos felizes. Outro som da letra E. Essa menininha sujou a sua mão com uma meleca. Eca! Pode repetir? Eca! Este é o som da letra E. Faça comigo. É a letra F. E o som da letra F parece o som de um gatinho quando está assustado. Faça comigo. Muito bem, repete aí. Essa é o som da letra F. Repete aí. Essa é a letra G e podemos ouvir o som da letra G quando tomamos água. Olha só. G, G, G. O som da letra G é G, G, G. Faz aí comigo. G, G, G. O som da letra G é G, G. Essa é a letra H. E a letra H não possui som. É muda. Essa é a letra I. O som da letra I é assim. I. Esqueci alguma coisa. Pode repetir? I.
Essa é a letra J. A letra J, o som é parecido quando o micro-ondas está funcionando. Pode repetir? De novo. Esta é a letra K e ela também faz o mesmo barulhinho do ovo quebrando, da letra C. Vamos lá. Olha o barulhinho. O som da letra K. Faz aí. Muito bem. Esta é a letra L. O som da letra L é assim, ó. Lá. Igual quando nós vamos cantar. O som da letra L. Esta é o E. Faz aquele barulhinho das coisas gostosas, das gostosuras. Quando nós vimos uma coisa gostosa e fazemos som da letra M, vamos lá. Pensa na delícia. Esta é a letra N. O som da letra N é quando a gente tá com aquela dúvida. Não sei. Não sei. Não sei. Repete aí. Comigo. Essa é a letra O e ela tem dois sons. O som, podemos ouvir o som da letra O quando nós estamos O. Esta é a letra O e ela tem dois sons. Um som é quando a gente faz assim, ó. Oi. Repete comigo. Oi. O outro som é quando nós estamos espantados. Oh, oh. De novo. Oh. Quando algo causa espanto, admiração. Oh. Esse é o outro som da letra O. Oh. Faça comigo. Oh. Muito bem. Essa é a letra P. E o som da letra P a gente ouve quando o chiclete estoura. Ele faz ploc, ploc. E esse P é o som da letra P. Faça comigo. P, P. Esta é a letra Q. Também tem o som do ovo quebrando. Mas também, quando o patinho está passeando na lagoa, ele faz... Repete comigo. O som da letra Q, do ovo quebrando, do patinho nadando na lagoa, é a letra R. O som da letra R é quando o gatinho está assim, muito manhoso, que está ronronando. Ele faz... O outro som da letra R é do cachorro bravo. Isso mesmo. Esta é a letra S e ela tem o som da
da letra P é como se nós estivéssemos batendo em uma corda. O som da letra P. Repete aí comigo. Muito bem. Esta é a letra U. O som da letra U é quando nós estamos vaiando alguém que fez alguma coisa que a gente não gostou. Repete comigo. Muito bem. Esta é a letra V. O som da letra V é parecido com o barulho do ventilador rodando. Repete comigo. Muito bem. Esta é a letra W. O som da letra W é parecido com o som da letra U. W. Muito bem. Faz comigo. É a letra X e o X tem o som do silêncio. Pode repetir? Muito bem. Esta é a letra Y. O som da letra Y é igual da letra I. Pode repetir? Coloca o dorso da sua mãozinha aqui embaixo do queixo para sentir a vibração da letra I. Sentiu sua garganta? Muito bem. É a letra Z, a última letra do alfabeto. O som da letra Z é igual ao som que a abelhinha faz. Pode repetir? Vamos lá, pessoal. A abelhinha. Muito bem. Gostaram de aprender os sons das letras? Muito bem. Você conseguiu fazer o som de alguma letra na sua casa? Muito bem. Vamos para a nossa atividade? Papai e mamãe, ajuda aí a sua criança a desenvolver essa atividade. Vai aí pegar o seu livro. Lá no finalzinho do livro, na parte do material de apoio, tem essa ficha aqui do alfabeto que você vai destacar e recortar as letrinhas em quadrados. E a tia Neide vai mostrar o passo a passo dessa atividade. Confere aqui comigo. Quero aprender a ler, quero aprender a escrever. As letras têm nomes, as letras têm sons e é muito fácil de entender. A, B, C, D, E, F, G, H, I, J, K, L, M, N, O, P, Q, R, S, T, U, V, W, X, Y e Z. A faz A, abelha. B faz B, bola. C faz C, casa. D faz D, dedo. E faz E, elefante. E também faz E, ela. F faz faca. G faz G, gato e Gabriela. H, esse não tem som. I faz I, igreja. J faz J, janela. K faz K, carinho. L faz L, lápis, lapiseira. M faz M, mala. N faz N, neve. O faz O, olho. O também faz O,
Q faz C, quero. R faz R, rabo. R também faz R, arara. S faz S, sala. T faz tapete. U faz U, uva. V faz vaso e também valente. W faz Walter. X